Just stop your crying, it's a sign of a times. Welcome to the final show. Hope you're wearing your best clothes. You can bribe your door on your way to the sky. You look pretty good down here, 'cause you ain't really good. We never learned the way before. Why are we always stuck in running from the bullet? The bullet. We never learned we've been here before. Why are we always stuck in running from the bullet? The bullet. Não sei como é que está a vossa mentora, mas eu estou muito orgulhoso de vocês. Obrigado. Muitos parabéns. Obrigado. Incrível. Muito bom. Anselmo Ralph, começas tu agora. Olá Simão, olá Joaquim. Alô. Vocês não são meus concorrentes, mas eu estou bastante orgulhoso pelo que vocês fizeram aí nesse palco. Olha, parabéns, Áurea. Parabéns mesmo. Mérito eu deles. Acho que esta vai ser mesmo uma tarefa difícil para ti. E sem medo de errar, eu posso até dizer que das vozes, nas batalhas, as vozes masculinas, vocês são definitivamente duas das vozes masculinas que conseguiram até agora, que fizeram a melhor batalha. Parabéns para vocês. Obrigado. E eu, se fosse a Áurea, estaria agora com uma autêntica enxaqueca, porque eu não sabia o que é que havia de fazer da minha vida. Diz lá, quem é que tu escolhias? Quem é que eu escolheria? Joaquim? Simão? Eu escolheria então Joaquim, eu ficaria com Joaquim. Obrigado. Micael, a Áurea está ali com uma dor de cabeça valente, certo? Ela está lixada. Vocês elevaram a fasquia dessas batalhas. Foi das melhores batalhas que nós tivemos até agora. Muitos parabéns por isso. Vocês estão de parabéns mesmo. E o que é que tu farias se fosse a Áurea? Eu estava lixado também. Podes sempre rebuscar. É assim, o que eu quero dizer é, a pessoa com quem a Áurea não vai ficar, quer ficar com ela. Já estás a dizer isso? Já. Yeah. Ok. Está aqui um alívio já das duas partes, agora resta saber, mesmo assim, a Áurea vai ficar com Mas eu tenho aqui um problema, se eu escolher um e não o outro, hoje já não vem para a minha equipa a seguir, estás a ver? Como é que eu faço? Eu fico com, não sei, olha, é tipo... Tu não dás ponto sem nó, Micael. Fico com o Simão. Obrigado, Micael. Marisa,
eu acho que isto foi uma grande batalha, bastante equilibrada, mas bastante diferente por causa das vossas vozes e da vossa atitude e da vossa forma de interpretar, de sentir e de expressarem aquilo que estão a fazer. Gostei muito do Simão, gostei muito do Joaquim. Olha, e quem é que tu escolhias? Quem é que eu escolhia? Por gosto pessoal e porque houve alguma coisa que não... Pá, que fez com que o meu olhar fosse constantemente para ali. Hoje a minha atenção virou-se mais para o Joaquim. Ok. Obrigado, Marisa. Desculpa, Simão. Foi de facto muito equilibrado. Acho que toda a gente está de acordo nisso. E isso dificulta muito a tarefa da nossa Áurea. Áurea. Olá, meninos. Alô. Olá, Áurea. Parabéns pelo que vocês acabaram de fazer, os dois. Desde o primeiro ensaio, vocês evoluíram muito. Tiveram mesmo muito, muito, muito bem. Esta música combina muito mais com o Simão do que com o Joaquim. O Joaquim estava mais fora de pé. E, sinceramente, Joaquim, a música parecia tua. A música parecia vossa. E é isso que interessa. Simão, foi muito, muito, muito bom ver como tu cresceste desde a primeira vez que vieste ao The Voice. Mesmo muito. E foste muito mais seguro. Parabéns. Obrigado aos dois por terem confiado em mim. Isto foi muito equilibrado, eu não sei... Eu gostava tanto de poder continuar a trabalhar convosco. Com os dois. E foi um grande erro juntá-los. Sinceramente. Áurea, vá lá. Áurea. Estou numa pilha de nervos. Miguel está maluco para saber quem é que tu vais escolher. Decisão. Tá, mas acredito. Tem que ser. Eu hoje vou continuar com o Joaquim. O Joaquim segue no The Voice Portugal com a equipa. Obrigada. Beijinho ali. A doutora Áurea. Um aplauso para o Joaquim. Estou muito contente por ter passado esta nova fase. Também estou muito contente pelo Simão. Pronto, agora é continuar a pensar na próxima e seguir em frente e treinar mais. Podes falar, não é? Peço às cadeiras do Anselmo, da Marisa e do Miquel que virem. E a partir de agora, estou a contar 15 segundos. Podem carregar o botão. Miguel, carrega o botão. Continuas connosco. Vais lá, Anselmo. Ainda faltam 10 segundos. Marisa e Anselmo também podem carregar. Bora. Anselmo. Vai cumprimentar o teu mentor, Miguel. Parabéns. E recordo que... Obrigado. Dei um abraço à malta. Quem estava... Na cadeira do mentor Miguel Carreira era o Paulo. Por isso, peço uma salva de palmas para o Paulo, que nos vai deixar. E também para o Simão, que vai agora tomar o lugar na cadeira da equipa do Miguel Carreira.